Xuxa aí recebendo ele e hoje num telegrama animado, todo maluco. Tô esperando, vou entrar e vou fazer muita zona e muita bagunça pra esse aniversariante maravilhoso que é o Haroldo. www.nv.com.br. Dá um look no visual novo, gente. Afinal, beleza, chave e sexualidade. É com essa drag louca de São Paulo. Tô te esperando, viu, brilho dele, ó?